Boa tarde do Aquirama. Olha aqui a raca juritizinha presa aqui para mais uma corrida aí. Em nome de Deus, primeiramente, amanhã. A raca saideira também tá aqui presa. Saideira. Tá relada. Dela passar no pelador aí da capoeira, o cabo. Passar no pelador, o cabo dá uma queda. Mas antes de acaba chegar perto, se levanta de novo. Bora, Raqueiro Santana. Raqueirinho da Flor da Serra. O gato tão preso. Raca Ludmilla aí. Raqueiro Sam Correia. Tá preso aqui, amanhã o gado já tá top, pronto e preparado. Boi avião aí, o filho da Juritizinha, abelha. Bora, Ricardo Julião. Preparado e querendo a raca, viu? Juritizinha, abelha. A boa do Sergipe. E a galera que quiser assistir, deixa pra cá. Que tem boi preso aqui no casal da Isada. Som de paredão o dia todo, durante o dia. Show de bola, viu? Show de gado, quer dizer. Tamo junto. Tchau e obrigado. Deus no comando e abençoe a nós todos. Não é não?